Léo Príncipe botou na frente, boa jogada, lá vem cruzamento na grande área, Tocantins! Gol do Corinthians! 8 minutos do primeiro tempo! Numa bela jogada do Léo Príncipe, o lateral, ele passa como quer pela marcação e cruza na medida. Tocantins antecipou a marcação, cabeceou como se fosse um chute para dentro do gol. O Corinthians abre o placar logo no comecinho do jogo. Aqui ele busca bem o Gabriel Vasconcelos, ele dominou já girando. Boa bola para o Léo Jabá, mano a mano com o Luiz Henrique. Fez a finta, foi para dentro, o grande lance, Gabriel, pênalti! Pênalti! Claramente agarrado o Gabriel Vasconcelos, quando ia só ter o trabalho de empurrar a bola pro gol. Tá saindo o pro zagueiro Felipe. E outra vez, que bola, hein? O Jabá teve muita calma no drible. Levantou a cabeça. Quando o Gabriel tá chegando, é atropelado pelo Felipe. Quando o Corinthians ia marcar o segundo gol, e agora tem a chance no pênalti. Autorizou, lá vem Michael, perna esquerda, batida! Gol do Corinthians! Michael, perna esquerda, forte, goleiro para um lado, bola para o outro. O Corinthians amplia. Em apenas 13 minutos, o Corinthians abre 2-0 em Limeira, Belete. Tem que voltar, Wesley cruza, a bola vai passando, Gabriel Braga dominou, rolou, boa bola, Léo Souza, batida! Gol do Ituano! Léo Souza na marca dos 16 minutos, diminui. Uma bela jogada do Ituano, de pé em pé, passe para... Lá vem o Gabriel, bateu direto, espalma o goleiro, Júnior! O Gabriel apostou no canto do goleiro, né? Imaginando que talvez o goleiro fosse cobrir ali a parte de trás da barreira. Fez aberto na lateral, ele preferiu arrancar. Grande bola para o Léo Jabá na grande área, fez a finta, escapou a bola, ele conseguiu evitar a saída. O toque, gol! Bandeirinha está anulando. Bandeirinha tá dizendo que a bola saiu da linha de fundo. Nesse lance aí, ó, Léo Jabá. A bola escorrega, saiu inteira, não saiu inteira. E aí, velho? Todo mundo parou na jogada, né? Todo mundo parou, né? Mas o Bandeira, quando o jogador do Corinthians faz o passe para trás, ele não estava com a bandeira levantada ainda. Ele hesitou um pouco em tomar a decisão, mas no final resolveu marcar que a bola tinha saído. Dá pra ver ali se saiu, se não saiu? Deu de ver, né? É, acho que saiu. Ah, é. É, você vê que o Bandeira, ele volta lá. Ele volta, depois ele foi, não foi? Acho que o juiz deve ter perguntado, alguém fala. Demorou. Lamore pro Jabá em velocidade, na força, como ele gosta. Gabriel Vasconcelos vai passando, vai chegando o Matheus Pereira. Grande bola pra ele, dominou a batida! Minutos, uma grande arrancada em contra-ataque e que jogada do Léo Jabá, né? Ele esperou até o último minuto e na chegada do Matheus Pereira rolou. O Matheus teve calma, cutucou no cantinho. O Jabá ganhou lá pela direita, recebeu aqui na esquerda, vai para cima da marcação, botou pro pé esquerdo, vem a batida. Jabá, na falha feia do zagueiro, do Luiz Henrique, o Gabriel Vasconcelos ganhou o lance, rolou para o Jabá, foi para cima da marcação, bateu no contrapé do goleiro, bola cruzada, o Corinthians abre goleada, Léo Jabá, Corinthians 4, Ituano 1. Classificou-se para a segunda fase, olha a roubada de bola, o toque para fora! O
Breno perde um gol inacreditável. Depois de roubar a bola do Vinícius Del Amor, ele ficou cara a cara com o goleiro e chutou para fora. Você tá revendo aí a falha do zagueiro, que perde a bola na risca da grande área. Júnior deu um chutão aqui pro ataque. Olha a chegada do Léo Souza, dominou. Agora o Del Amor e travou na bola. Olha a sobra, chegou o Wesley, tira, defendeu o goleiro. Caixa Colorado. O time nem quando joga, mas o cruzamento que o time do Corinthians tem, né? Olha a chegada do Corinthians com o Romão pelo lado esquerdo, foi fazendo fila, foi para a área, pênalti! Pênalti para o Corinthians! O Guilherme Romão recebeu apertado, espremido, foi para dentro da grande área, foi sendo puxado, truncado, esparramado no chão, e o árbitro marca pênalti para o Corinthians. E aí, Juliano, foi pênalti ou não foi? Bem marcado e mostra como está bem fisicamente também esse time do Corinthians, né? Alta intensidade, velocidade, força. Foi para. Tá autorizada a cobrança. Lá vem o Tocantins. Perna direita na bola. Batida! Gol do Corinthians! Tocantins, 33 minutos do segundo tempo, ampliando a goleada corintiana. Ele bateu forte, bateu no alto. Passamos os torneios, jogos treino, enfim, já já Sport TV News. Olha o Claudinho cruzando na grande área, tocou de cabeça! Gol do Corinthians! Léo Jabá! 39 minutos do segundo tempo. A defesa do Ituano estava toda esparramada.